hora do nosso Momento Premium desta semana. Momento Premium. Oferecimento Mercedes-Benz STA Motors. Aqui a sua estrela brilha mais forte. Avenida Gustavo Paiva, 4051 Mangabeiras. Telefone 3185-9200. No nosso Momento Prêmio de hoje, vamos falar sobre revisões. Quem já comprou o Mercedes ou ainda vai comprar, pode ter certeza que não vai ter sustos na hora de fazer a manutenção do seu veículo. A gente vai começar com a Dani, ela que é consultora de vendas aqui da STA Motors. Dani, quem já comprou, quem vai comprar o Mercedes, já sabe exatamente quanto vai pagar na revisão. Isso é legal, né? Muito legal, Edson. E a todos os clientes, fiquem tranquilos, venham adquirir o seu Mercedes-Benz. As nossas revisões são todas declaradas, a cada 10 mil ou um ano, os clientes já têm, inclusive declarado aqui na empresa, a gente tem vários folhetos informativos. As nossas revisões, Edson, para você ter uma ideia, a partir de R$ 1.090, a primeira revisão do novo CLA 180 é um exemplo muito interessante, assim como outros carros, a cada 10 mil ou um ano. Então, todas as revisões tabeladas, o cliente fica muito mais seguro ao adquirir um veículo premium. Muito tranquilo. E um detalhe importante, né? Além da garantia normal, né, que a Mercedes já dá, que são 2 anos, né, você pode, inclusive, ter uma garantia adicional. Como é que funciona? Então, Edson, aqui na Mercedes-Benz, a gente trabalha também com um plano de garantia adicional, onde o cliente, além de 2 anos da própria marca, né, o próprio fabricante já oferece, ele pode adicionar mais 3 anos, totalizando assim 5 anos de garantia adicional. Nesses 3 anos a mais, o cliente vai ter como garantia motor, caixa de marcha e diferencial, entre outros itens especificados no próprio contrato de garantia adicional. E um detalhe que, além dessa garantia adicional, o cliente também pode, inclusive, antecipar, né, os pagamentos das revisões e aí tem um desconto, né? Isso, Edson. A Mercedes-Benz oferece também ao seu cliente, para dar ainda mais segurança, ainda mais comodidade, o contrato de manutenção. Nesses contratos de manutenção, o cliente pode deixar já pago as manutenções, a exemplo da primeira à quinta manutenção. E uma coisa muito legal, Edson, é que no contrato de manutenção, o cliente já se antecipa em relação a pagamentos, até porque pode ser parcelado em até 12 vezes sem juros no cartão de crédito, e também assim ele tem desconto de até 15% em relação se ele fosse fazer as revisões avulsas, as revisões individuais, o que é muito legal para o cliente. Legal, comodidade, né, facilidade, e saber exatamente quanto você vai pagar na revisão, você tem aqui na Mercedes. Agora a gente acompanha os serviços aqui na oficina da STA Motors. Afinal, o cliente Mercedes quer ter muita comodidade também na hora das revisões. Vou começar com o Edmilson Costa, ele que é consultor técnico aqui da STA Motors. E reforça pra gente, Edmilson, o cliente já sabe, né, tem essa tranquilidade de saber já os valores, de poder agendar o serviço e ter essa comodidade da revisão Mercedes, né? É verdade, Edson. O cliente Mercedes-Benz, ele conta com os canais para agendamento, pode ser o WhatsApp, pode ligar no telefone fixo, e nós agendamos com já um dia determinado, horários determinados, tanto de receber como de entregar o veículo. E as revisões, ele não vai ter nenhum susto, elas são valores são declarados. O cliente, por sinal, quando compra o veículo, ele já sabe quanto vai custar cada revisão. No caso do classe A, o classe B, o CLA e o GLA, hoje, a revisão A é R$ 1.090. Também é bom informar, né, que as revisões da Mercedes é assim, ela funciona. É A, depois vem a B, que é uma revisão mais completa, e a próxima revisão seria A também. Então fica A, B, ela intercala. O cliente, graças a Deus, tem ficado satisfeito. Nós conseguimos fazer uma revisão em um dia mesmo, dependendo de quando, não é nenhum problema para ser resolvido, mas a grande maioria hoje entrega o carro aqui pela manhã, 8h30 da manhã, às 17 horas eu estou devolvendo os veículos e graças a Deus temos o cliente Mercedes satisfeito, que é o que nós temos visto em nossa cidade. Momento Premium, oferecimento Mercedes-Benz STA Motors. Aqui a sua estrela brilha mais forte. Avenida Gustavo Paiva, 4051 Mangabeiras. Telefone 3185-9200.